Oi, meus amores, a paz de Deus, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. Comigo tudo bem, graças a Deus. Dando início aqui a mais um vídeo, né? Aqui pro nosso canal, aqui pro nosso cantinho. Se você for novo aqui ou nova, seja muito bem-vindo. Está assistindo esse vídeo de paraquedas, né? Te convido a se inscrever no canal, fazer parte dessa família maravilhosa. E meus amores, hoje vou mostrar pra vocês a organização aqui da minha casa, tá bom? Hoje de manhã fui tomar vacina, né, de 20 semanas, que eu tava gripada e não podia tomar. Aí eu fui tomar hoje a vacina, dia 28. Com 28 semanas tenho que tomar da bronquiolite. Levei também, gente, o NUA pra tomar a vacina dos 4 anos. Foi 4 vacinas, 2 em cada braço. Aqui já é a tarde, né? Ele amanhã acordou, ele foi dormir depois do almoço, chorando. Dei banho nele, dei dipirona, que ele tava com muita dor no braço. Tá inchado, gente, o braço dele, né? Deu reação. E é isso, gente. 4 vacinas, né? Então ele tá ali, já tomou café da tarde, tá dormindo de novo. Tá sentindo muita dor no braço, gente, nos dois. Amanheceu com os 2 braços, acordou com os 2 braços bem inchados. E é isso, meus amores. Espero que vocês gostem do vídeo. Deixe seu like, curte, comente e compartilhe. Então, vamos embora. And when you go, I will fall back apart. Find pieces of me all over the yard. In this house of cards, she says, hey man, there were just too many days when our good intentions only got in the way. And I almost never know what I should say. Maybe nothing nowhere ever was that okay. In this house of cards, with only hearts. Reap what you never did sow. You cannot learn what you never won't know. In this house of cards, with only hearts. In this house of cards, and these lonely hearts. Spending the night in Dixon,
60 odd miles from a plan. Is it too late to learn to listen? Too late to be less a man? How many yesterdays are between us now? How many yesterdays are between us now? Olha, gente, o Cebolão tá fazendo pra mim aqui um canteirinho, ó, pra mim colocar umas cebola que eu trouxe muda. E é isso, gente, ó como é que tá ficando. Depois quando terminar eu mostro pra vocês. Essa aqui, ó, é as cebolinhas pra mim plantar. Olha, gente, plantei aqui as cebolinhas assim, né? Aí eu vou comprar semente de cheiro verde e vou plantar aqui assim, ó. Por isso que eu plantei a cebolinha um pouco pra lá. E é isso, gente. Ele fez o canteirinho, ó. Aí deixou bem molhado. E aí eu vim aqui agora e plantei a cebolinha. I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me. And what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan. Your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour. Take a cold shower. Scream until you're louder. Work until you're prouder. And f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. Geladeira, ela não tá gelando as coisas, né? Aí ela tava com uma carniça dentro, uma carniça. Aí o marido teve que tirar isso aqui de baixo, ó. Tá vendo? Ó, olha aqui pra vocês verem. Tirou isso aqui, ó, que tava num fedor. Eu não sei se ela vai congelar mais, né? Aí ele tirou, que as carnes estavam, os peixes estavam estragando, né? Aí ficou isso aqui, ó. Porque eu tinha lavado a geladeira. E tem um negócio aqui dentro que o fedor, gente, o sangue não sai, né? Fica só aqui. E aí, ó, ele tirou pra eu poder lavar. Tá ligada, mas eu acho que ela não vai congelar mais. E é isso, gente, ó. Lavei, né? Ele tirou sim pra mim. Vou jogar mais uma água aqui, que eu passei a bucha com sabão. E, ó, os trem da geladeira, como é que ficou aqui, ó. Isso aqui é o, tipo, um isopor. Aí isso aqui, ó. Aí ele teve que cortar tudinho pra tirar. Porque ninguém tá aguentando de carniça dentro da geladeira, ó. Aqui, ó. Gente, olha. Limpei ela, né? Lavei. Tá assim. E vou ter que passar um pano aqui, ó. Que a Maria veio pegar água aqui com a mão suja e sujou. Aí, gente, ficou assim, ó. Não sei se ela vai congelar, tá? Esses peixes aqui, ó. Esse dessa vasilha aqui. Essa vasilha aqui, minha mãe vai vir buscar minha irmã, que a minha irmã tá aqui de férias. Aí minha mãe vai dar pra minha mãe e pra minha irmã, né? E esses aqui são nossos peixinhos de couro. As misturas que a gente tá tendo. Aí, como eu falei pra vocês, ele tirou o negócio aqui de baixo, né? Eu não sei se vai gelar, porque, ó, tá frio, mas não sei se vai gelar não, né? E é isso, gente. E assim, eu espero que ela congela as carnes, porque senão, não sei o que vai fazer. E tá num calorzão, gente, aqui, e sem geladeira, meu Deus do céu. Aí tá assim, próximo vídeo eu mostro a atualização pra vocês. E é isso, gente. Tá assim, né? Então é isso. E então, meus amores, eu quero mostrar pra vocês umas coisinhas que a minha cunhada deu pro neném, né? A minha cunhada Rosa, ela deu o shampoo. E quando ela deu pro neném, deu isso aqui, ó. Gente, a iluminação tá ruim. Ruim. Aí ela deu isso aqui pro neném, ó. Gente, tão cheiroso, a coisa mais fofa desse mundo, esses potinhos aqui, eu sempre achei. E aí, hoje, a minha cunhada e minha sobrinha, né, minha cunhada que comprou e minha sobrinha que escolheu, o neném ganhou essa toalhinha aqui, ó, que é de bichinhos, né, de ursinhos e de lacinho. Os bichinhos é marrom. A toalha aqui também, ó, é marrom. Isso aqui não é toalha, é toalha de tomar banho. Aí aqui tem a cabecinha, né, de pôr a cabecinha. Aí pega o nenenzinho, né, enrola. Gente, coisa mais linda. Ela me deu hoje, né. Ela comprou na loja Avan. E essa toalhinha que o neném vai levar pro hospital. Minha irmã também deu muita roupa, só que eu vou gravar em próximo vídeo pra vocês, que ela deu muita roupa pro neném. Vou mostrar pra vocês em outro vídeo, porque o vídeo fica muito grande, né? E agora, ela também deu pro neném, ela deu esses boyzinhos aqui. Ela deu, gente, G de 6 a 9 meses. Então, assim, é bem grandinho, gente, ele. Também comprou na loja Avon. Ela deu esse... Quem escolheu foi minha sobrinha, tá? Ela deu esse azulzinho aqui. Esse aqui, ó. Olha, a coisa mais linda. Eu gostei tanto dessas cores aqui, gente, ó. E esse aqui também, ó. Dinossauro, essas coisas, né? E esse aqui foi o meu presente que o neném ganhou hoje. E esse aqui, ó, foi o que o neném ganhou, eu acho que semana passada. E aí, gente, esses presentes, né, foi o que o neném ganhou. Coisa mais linda, gente. Esses aqui, eles é bem grandinho, né? Porque é de 0 a 6 meses. E como o neném perde muita roupa, aí ela escolheu dar maior. E é melhor, né, gente? Dar melhor, assim, quando a gente ganha roupa maior. Porque o bebê, né, cresce. E esse aqui também, ó, estica, né? Igual o neném tem bastante roupinha pequenininha. Então agora ele tá ganhando roupinha maior e que vai usar quando ele tiver um pouquinho maior, né? E é isso, gente. As roupinhas que o neném ganhou. Coisa mais linda desse mundo. Muito obrigado, tia Deli, tia Rosa, que mandou os presentes. Gente, a tia que deu o presente pro neném
foi a irmã do meu marido, tá? Foi elas que deu. E no próximo vídeo eu quero mostrar as roupinhas que a minha irmã deu. Sim, gente, ela deu muita roupa mesmo. Então é isso. Então, meus amores, passando aqui, gente, pra finalizar o vídeo com vocês. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, deixa o like, curte, comenta e compartilha, tá bom? Até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Um grande beijo e tchau!